Tem o quê? Cheira aqui, amiga. Não tá cheio de preguiça? Tá cheio de preguiça. Tá cheio de preguiça. Nada a ver, amor. Lucas, quando você está ali dentro. Onde é que tá a solta pra tirar? Hoje estava tudo na minha mala, essas roupas. Conta essa história direito, amiga. Amiga. Tá... Ah, eu já sei o que foi, já. Peraí. Não, minha gente, tô doido, não. Foi esse negócio aqui que veio na minha mala, olha. A peça do carro, ó. Eu juro a vocês que essa caixa tá com cheiro de periquito aí. Tão de doido. É sério. Vem aí, amiga, cheire. Cheiro de moro? Eita. Eita, fedendo. Veja aí. Amigo, o que é isso? Periquito foda é esse, hein? É sério. Tem um de sebo aqui dentro. É não, bota em cima da cama não, fresco. Eca. Isso aqui é uma pastilha de freio, cara, mulher. Vai apanhar hoje. Menina, olha pra aí. Maiara, hoje sou tão peido que se cagou todinha, minha gente, olha. Hoje, amor, que foi isso? Dinho bom. Menina. A minha vida ficou complicada porque eu tenho. Deixa eu cortar, não. Rapaz, acabar logo. Não, chame minha mãe, velho. Deixa eu cortar, deixa eu cortar. Não. Tá terminando você logo. Você é chato, velho. Ah, rapaz. Não, chame minha mãe, velho. Não, não, você é chato. Logo, não quero cortar meu cabelo com você, velho. Você, corta, você demora pra cortar o cabelo, velho. Não, vai não logo. Quero, velho. Rapaz. Ô, minha mãe.